Renato, Rafaela e Josué. Gente, vamos cooperar aí para poder ouvir o som do primeiro dele. Cadê o seu João? Já tá com milho dentro, né? Sacode pra ver como é que tá aí o filho dele. Legal, tá bonito, hein? Qual dela? Os dois, né? Todos os dois são bonitos. Olha ali como o garoto fez, já não colocou aqui não. É porque eu vou pôr ali. Ah, você passou cola, né? Ficou legal, depois você passa em volta, senão o papel vai rasgar. Você tem que colocar depois o durex aqui, ó. Aqui em cima você passa o durex, senão o papel vai rasgar, tá? Mas muito legal, muito inteligente. Tá dando certo, hein, Moisés? Jonathan, ajuda ela, hein? É assim, ó. Aí eu boto todo ele. Do velho. Você não sabe de nada. Não sei se lá, né? Eu não vou olhar. Eu tenho que ir pra nós mesmo. Deixa eu ver, certo? Ficou bonito, hein? Esse foi o Natan que fez, hein? Thank you.
bagunça isso aqui, velho.